巴西作为世界最大肉类出口国，出口遍布全球150个国家，如今却爆出僵尸肉丑闻，引起人心惶惶。在丑闻曝光后，欧洲国家智利和韩国等国家相继暂停销售巴西肉类，如今名列巴西最大贸易伙伴国的中国也采取了应对措施，巴西所有运送到港口的肉类一律都不准通关，直到巴西经过审查。Por enquanto, o que tem é que os contêineres que estão lá, eles não podem sair do porto e ir em direção aos mercados que já estavam vendidos. Então, China é isso, eles pedem mais explicações.根据巴西农业部数据，全球有40%的鸡肉都来自于巴西。不止国际社会，当地民众同样是闻肉色变。不少人在等待官方调查出炉前，都只能改变购买习惯，比如减少购买冷冻肉类，以防万一。Eu estou muito chateada com tudo isso, mas infelizmente as minhas filhas, por exemplo, não ficam sem carne. Eu hoje optei por não comer. Eu estou muito assim.Chateada com tudo isso. Elas, infelizmente, elas vão querer carne. Eu vim comprar, né? Sempre compro aqui. Então, mas compro sim. A carne que eu peço para cortar na hora, né? Muita brasileiro, não sei. Brasileiro leva mais pelo lado do humor, né?Então, o pessoal pergunta, tem papelão aí? Não tem? Como é que tá? Mas, realmente, o pessoal confia na gente. E a gente confia nos nossos fornecedores. Continuamos comprando, não caiu a nossa compra. Tá normal. 巴西是拉丁美洲的最大经济体，经济在近两年来处于衰退之中。随着其他国家估计也会进一步限制进口巴西肉类，恐怕丑闻将沉重打击桑巴国的这项繁荣产业。